está aceitando, reconciliando. A Bíblia diz, vamos para Jesus, amém? A Bíblia diz que há uma festa lá no céu nesse momento. Quando a alma rende, quando a alma reconcilia com o Senhor, a Bíblia diz que os anjos do céu estão pulando lá, nadando no mar celestial, pulando nos muros de jaspe, andando nas ruas de ouro, fazendo festa por essa alma que rende aos pés do Senhor. Eu quero que vocês tenham as suas mãos em direção a essa, bem? Porque enquanto lá no céu está uma grande festa, lá no inferno está uma grande tribulação. Meu Deus. E grandes aceitações para vir sobre ela, mas sobre ela está o Espírito de Deus. E vai estar revestindo, segurando em tuas mãos, dando ela força para prevalecer até os dias finais da vida do Senhor Jesus Cristo. Amém? Senhor meu Deus e meu Pai, Jesus, nós queremos entregar a vida da nossa irmã Débora em tuas mãos. Ó Deus, tome ela em tuas mãos, fortaleça, Pai. Derrama sobre ela a tua graça, meu Senhor. Jesus da glória. Meu Deus, que o Senhor possa estar dentro da mão da tua graça, do teu poder, da tua misericórdia, da tua unção, meu Deus, sobre a vida dela, meu Pai. Jesus da glória. Abençoe, Senhor, de uma forma muito especial, meu Deus. Ó Pai, eu quero entregar a vida dela em tuas mãos, meu Deus. Que o Senhor possa estar abençoando, não somente hoje, mas para todos, para sempre. Amém, Jesus. Graças a Deus. Aleluia. Pode sentar, irmão Jesus Cristo, amém? Aleluia, Deus. Eu quero... Amém? Está passando para todos aí. Os que ele vai dar um recado para os irmãos aí. Logo após nós vamos dar os avisos de encerramento, amém? Graças a Deus, amém, Deus. Todos vocês, amém? Está amando esta campanha, amém? Terça-feira que vem é o último era, amado. Eu louvo a Deus, porque Deus, quando ele pôs a campanha no coração das irmãs, Deus já tinha revelado a elas há muito tempo essa campanha. Verdade. Vocês vão ver o que Deus vai fazer aqui, irmãos, no último era. Amém, Deus. Deus. E domingo que vem é o encerramento da campanha, queridos. A Bíblia nos fala, terça-feira é o último era da campanha. A Bíblia nos fala que é melhor dar do que receber. E o que eu vou falar aqui nessa noite, não tem que ter seu coração não, amém? Você que pegou esse envelope, sendo fiel ao Senhor de verdade, domingo que vem, terça que vem, último era, traz seu pedido de oração e coloca também uma oferta de gratidão ao Senhor. O que Deus fez na sua vida nessa campanha, irmãos. Porque é melhor dar do que receber. As irmãs, elas teve que ir no centro, né, fez camisa, comprou os folhetos, comprou óleo, pagou passagem de algumas delas, amado. E a alma de Deus, ela precisa. Amém? Amém. Pega na sua mão, terça-feira que vem, uma oferta de gratidão ao Senhor. E coloca dentro da obra e traz, amém? Com muita alegria, nós vamos estar levando para o mundo o seu pedido de oração. E nós vamos estar orando. Amém, querido? Amém? Amém. Domingo que vem, terça-feira é o último era. Aí você traz também o seu envelope, um pedido de oração, né? E põe também uma oferta de gratidão ao Senhor, amém? Graças a Deus, amém? Graças a Deus. Aleluia, Jeová. Queremos agradecer a Deus, irmão, pela vida do pastor Rogério, amém? Também com a pastora Adriana, que fizeram o louvor, fizeram essa peça aí maravilhosa. Que Deus possa estar abençoando vocês, querido. Né? Que Deus possa estar dando para vocês força. Vocês vão precisar bastante, porque quando se faz uma peça dessa, tem que estar em jejum, tem que estar em oração. É uma peça pesada, muito pesada, amém? E eu peço a Deus que Deus dê a vocês muita força, muita unção, para que vocês possam permanecer até o final e continuar com esse trabalho maravilhoso na presença de Jesus Cristo, amém? Padre Paulo, para eles, em nome de Jesus. Irmão pastor Paulo, né? Pastor Paulo é uma pessoa muito especial para mim, já foi meu discípulo, né? Muita honra. Não, sempre deu trabalho, não é apenas na frente, mas foi o único que me deu, né? Mais 80 jogos, o único que me deu trabalho, por incrível que pareça,
Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Porque Deus também tinha uma maneira de trabalhar, mas os outros na vida dele também. Mas os rebeldes também que estavam lá na época, Deus os transformou em pastores hoje, né? Para a honra e glória de Jesus Cristo. Então, que Deus possa estar abençoando a todos em nome de Jesus. Terça-feira que vem nós estaremos aqui com o encerramento da campanha. E tenho certeza que nós vamos estar fechando com a chave de ouro, porque Deus abençoou desde o primeiro até o último dia, amém? Vamos ficar de pé, receba o pastor Zé Rodrigues, amém? Vamos estar dando encerramento para a gente aqui. Caros irmãos, eu saúdo com a paz de Jesus. Amém. Irmãos, eu quero convidar os irmãos para ir lá no Itamar amanhã. Amanhã vai ter torcida, vai estar pregando lá e o grupo Explodir Jesus vai estar apresentando lá, né, em nome de Jesus. Também quero fazer um outro convite para os irmãos. Irmãos, os irmãos, se puderem, que gostam da igreja, lá na igreja de Itamar, começou uma campanha na sexta-feira lá, a Sexta-feira Forte, não é isso? É verdade, isso. É a Sexta-feira Forte, eu estive lá. E tem um pregador, o pastor Antônio, estava lá pregando lá. Deus abençoe, graças a Deus. E quero convidar os irmãos. Vamos lá, irmão, na sexta-feira, né? Ajudar os irmãos lá, com os irmãos estão vindo ajudar a gente aqui nessa campanha. Vamos ajudar lá, irmãos, em nome de Jesus. Amém, irmãos? Até amanhã. Quero convidar os irmãos para estar lá na Itamar, para a glória de Jesus. Pega seus irmãos para os céus. Que a graça de Deus, a comunhão do Espírito Santo e o amor de Deus, que a luz do rosto de Jesus possa resplandecer adiante de ti, no seu trabalho, no seu lar, onde quer que você estiver. O Senhor te abençoe, o Senhor te guarde. Fique em paz, em nome de Cristo Jesus, e todos digam amém. Deus abençoe os irmãos. Quinta-feira, em Sudo Bíblico, irmãos, que ele veja, venham todos em nome de Jesus.